Um relatório da Agência Nacional de Transportes Terrestres traz um raio-x da situação da malha ferroviária no Brasil. O documento traz os principais problemas do setor e aponta soluções para a melhoria desse tipo de transporte. Durante um ano foram analisados 58 trechos de ferrovias no país. O estudo coordenado pela Agência Nacional de Transportes Terrestres revela que grande parte delas tem potencial para transportar passageiros. 22 projetos existentes no país que pouca gente sabe que existe estão sendo tocados. 22 projetos estão aqui relacionados, inclusive muitos com seu projeto uh, completo. Né? E a ideia é isso: é resgatar primeiro a malha existente, onde tem ociosidade, fazer VLTs, trens regionais, enfim. E na malha nova que vai ser construída também, a previsão de passageiros. Um dos principais problemas detectados foi a superlotação das poucas linhas em operação no país. Nós entendemos que isso aí, inclusive, tem um reflexo muito grande na violência tem um reflexo na evasão escolar tem um reflexo na saúde porque a pessoa já amanhã é estressada já começa brigando entrando no transporte o relatório apresentado nesta terça-feira em Brasília mostra a necessidade de recuperar as ferrovias para transportar passageiros. Seis projetos já estão com todos os estudos concluídos e prontos para sair do papel, segundo o levantamento. Um deles é o trem que interliga cinco municípios da Serra Gaúcha e pode beneficiar até um milhão de pessoas na região. Que a gente possa servir como um projeto piloto que o governo comece a operacionalizar fazer o projeto executivo. Começar as obras para que a gente possa, a partir de, do trem regional de Serra Gaúcha, avançar no Brasil inteiro. Os outros projetos são o trem que liga Londrina a Maringá com extensão de 150 quilômetros de ferrovia. A linha entre Pelotas e Rio Grande, no Rio Grande do Sul, que ficaria com um total de 100 quilômetros de extensão. O transporte ferroviário entre Conceição da Feira, Salvador e Alagoinhas, na Bahia, com 224 quilômetros. O trem que liga municípios do Maranhão e do Piauí. Com 244 quilômetros, e um trem de passageiros que liga São Luís e Itapecuru-Mirim, no Maranhão, com extensão total de 115 quilômetros. O relatório traz ainda projetos de reaproveitamento da malha ferroviária, como essa aqui que corta o Distrito Federal. Seria uma ligação entre Brasília e Goiânia, capital de Goiás, passando por Anápolis, para o transporte tanto de cargas quanto de passageiros, além de outra linha para transportar pessoas de Brasília para Lusiânia. Cidade que fica no entorno da capital. Não é só o transporte de passageiro que vai resolver o problema, é mais o transporte de passageiro com os ônibus, enfim, um sistema de transporte integrado, de boa qualidade, é que vai é, amenizar, pelo menos, esse aspecto que a gente tem observado nos últimos tempos.